meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Joevelyn, hoje eu tô aqui pra fazer uma maquiagem com vocês. Inclusive, eu vou testar alguns poucos produtos, mas eu reuni alguns que me surpreenderam muito nos últimos vídeos que eu trouxe aqui no canal. Produtos que são muito bons, que eu quero continuar deixando essa dica aqui pra vocês em mais e mais vídeos, porque muitas pessoas precisam saber desses produtos, que eles são bons e são baratinhos e são muito legais pra vocês investirem. E os produtos de hoje vocês vão encontrar lá na loja da Shopee, Anjos de Make. Eu vou deixar certinho aqui o link pra vocês irem direto pra Shopee. Essa é mais uma das lojas que eu tô sempre indicando aqui pra vocês. Vocês podem comprar sem medo, uma loja super confiável, com preço de 25 de março dentro da Shopee. Então, se você não tem acesso a 25, esse é o seu momento, meu amor. Inclusive, vamos ter lançamento fresquíssimo nesse vídeo de Melu. Eu vou usar hoje o sérum de coco com vocês, vocês já devem ter visto aí na capa. Inclusive, lá na loja deles, da Shopee, já chegaram os novos lançamentos de Melu, que não tem em todas as lojas, vocês acreditam? Então corre, meu amor, corre pra garantir antes que acabe, porque Melu, B-Rose acaba muito rápido. E é isso, dica dada, você deixa o meu like, por favor, porque vocês me ajudam muito logo no início. Vamos se maquiar? Tô animada, vamos lá! Bom, galera, já preenchi a sobrancelha, eu utilizei a pasta corretiva da Mahabi na cor 3. Eu vou falar os preços que eu peguei lá na loja da Shopee pra passar pra vocês, mas esses preços estão sujeitos a alterações, porque, né, não sei quando vocês vão ver o vídeo, né, às vezes eles fazem reposição dos produtos, os produtos estão um pouco mais caros ou mais baratos, então o preço não vai ser esse sempre, tá bom? Esse produto da Mahabi tá por R$8,00 e sim, meu amor, quando eu te falo que é uma loja na Shopee com preço de 25, é disso que eu tô falando. A paleta que nós vamos utilizar hoje é a paleta Viva La Vida de Lyrics. Essa é uma paleta que eu já comecei um vídeo gravando ela, só que eu não concluí, porque eu tava mal mesmo, sabe, de urticária, e não tinha nada a ver com a paleta. Eu realmente nem cheguei nela, eu tava mesmo com aquela sensação de coceira que de vez em quando eu tenho, e aí naquele dia achei melhor parar a gravação e fazer outro dia. Aí vieram uma série de coisas, chegou o dia de falarmos de Viva La Vida de Lyrics. Viva La Vida é uma paleta muito parecida com a paleta Tropicália de Playboy, a disposição de cores é muito, muito parecida. Tem algumas cores que são diferentes, eu vou pegar minha paleta Tropicália pra gente fazer essa comparação. Então essa daqui é a Tropicália de Playboy, uma paleta super famosa aí, né? Muitas pessoas que queriam fazer maquiagens coloridas compraram, né, essa paleta, então essas são as cores. Desse jeito vocês conseguem ver como realmente é muito, muito, muito parecida, né? Essa aqui que eu tô com a mão, essa é a Tropicália. Então, a Viva La Vida tem roxo aqui, né? Enfim, tem esse tom aqui. Aqui são só rosados. Essa fileira aqui é bem parecida. Essa outra fileira aqui também é bem parecida nas cores. Aqui já tem uma diferença, essas três são iguais. Só que aqui temos um laranja e aqui não. Aí aqui a gente tem outra fileira que não é igual. Porque aqui a gente tem no Viva La Vida um marrom, diria. É marrom? Isso, é um marrom, tá? Gente, eu olho assim porque eu tô me baseando pelo visor da câmera e é espelhado, então eu fico toda confusa. Bom, aqui é idêntico, tá? Essa fileira. Na verdade, muda, aliás. É essa mesmo? Peraí, gente. Me confundi. Essa, que começa com azul. Essa fileira aqui, com essa, é muito semelhante aos tons. A única coisa que muda é que algumas cores aqui de baixo da Tropicália, isso, tem um leve glitterzinho, assim, mas é muito discreto. Então, nessa daqui, as sombras são opacas, não tem esse leve brilhinho. Que, na realidade, na minha opinião, não faz diferença, porque esse brilhinho que tem na Tropicália não aparece no olho, tá? Então, eu diria que essa fileira aqui é igual a essa, porque os tons são os mesmos. Essa fileira aqui também. Também os tons são os mesmos. E aqui a gente também tem mais uma fileira com os mesmos tons. Então aqui nessa parte, que essas três fileiras, na minha opinião, elas são iguais. Só que aqui na Tropicália, um outro tom tem um brilhinho, mas é muito sutil. Essa cor e essa são iguais. Aqui eles mantiveram preto, então também tá igual. Mas aqui a gente tem um tom como se fosse um rosinha bem claro. Enquanto aqui é um tom que puxa pro verde e é cintilante, tá bom? Essas são as diferenças. Quem tá aqui no canal há mais tempo sabe do meu amor pela paleta Tropicália. Sério, tem muito vídeo aqui no canal testando, fazendo várias maquiagens, comparando. Eu comparei com a paleta Tropical da My Life, que também veio com essa proposta colorida, com as cores muito parecidas. É só vocês procurarem lá na aba do YouTube, Joevelyn, Tropicália, Playboy. Provavelmente esses vídeos vão aparecer pra vocês, caso vocês queiram inspirações de makes coloridas.
com o pincel 309 da Seven Colors, eu vou começar com esse azul, não, esse aqui, que é um azul bem caneta, assim, tipo caneta Bic, sabe? Caneta azul! Gente, veio muita sombra no pincel. Assustada estou, vou até tirar um pouco do excesso. E eu passei um gloss aqui só para os lábios ficarem hidratados. Quem assistiu o vídeo que eu testei a coleção Love Me da City Girls, tá uma coleção muito fofa de coraçãozinho, inclusive esses produtos da linha Love Me vocês também encontram na loja Anjos de Making, tá? Então vai lá conferir, essa cor que eu tô usando foi a cor que eu mais gostei, que é a cor 6, mas no vídeo que eu postei aqui pra vocês, eu apliquei todas as cores que eu recebi, tá bom? Tá um vídeo muito legal, bem completo. E aí eu venho com esse azul bem aqui, ó, no cantinho de fora, e aí a gente vai construindo a cor, tá? Eu não gosto de já aplicar um monte de uma vez, a chance de manchar o olho é muito grande, sabe? Então eu gosto de ir construindo aos poucos, essa cor aqui é completamente opaca, eu gosto muito de trabalhar com sombra opaca, então... Então, já vai ganhando meio que o meu coração, sabe? Depois que eu pigmento tudo que eu quero, eu limpo meu pincel num pano que sempre tem na minha bancada. E na borda, eu vou dando batidinhas. Então, eu dou batidinhas com arrastadinhas pra dentro. Ó, tá vendo? É que eu faço rápido, talvez vocês não tenham essa noção, mas são só batidinhas com arrastadinhas pra dentro. Pra justamente suavizar a borda, eu também faço na parte de dentro. Que aí a próxima cor que eu colocar tem transição mais fácil. Peguei mais um pouco da mesma cor, só pra gente não perder a intensidade aqui. Agora eu vou pegar esse roxo. Veio também um montão no pincel e com ele eu venho aqui, ó, na parte de dentro. Dou batidinhas, pego mais um pouco pra pigmentar bem o tanto que eu quero. Já vou jogando por cima do azul, por causa da transição aqui. Quando chega lá em cima, batidinhas com arrastadinhas pra baixo, pra ficar bem esfumadinho. Quando tiver chegando perto da sobrancelha, a cor ir sumindo, tá? Eu, particularmente, não gosto de sombra muito perto da sobrancelha. Só se for um cut, sabe? Uma coisa um pouco mais artística. Aí eu acho muito incrível. Aí eu vou um pouquinho no roxo, um pouquinho no azul, pra trabalhar na transição. Tá caindo bastante sombra na minha pele. A paleta também dá uma esfarelada. Não é um problema pra mim, desde que funcione. Por hora tá funcionando, tá? Só tô informando vocês realmente. CR06 da Macrylan. Eu vou passar ali em cima por causa do roxo, que eu subi um pouquinho mais do que eu queria. Esse pincel é legal porque ele é pontudinho, tá? Deixa eu mostrar de pertinho pra ficar já de dica pra vocês, que sempre querem um pincelzinho borracha. Eu até parei de usar o que eu sempre usava com vocês, porque não tinha como vocês encontrarem. Talvez esse aqui vocês consigam. Esse aqui, ele é só redondo. Esse aqui, ele sobe, tá vendo? Ele é pontudinho, certo? Então, por isso, eu consigo vir aqui, ó, de uma forma bem legal e dar acabamento. Agora, eu vou pegar esse amarelo claro aqui. Eu quero esse clarinho mesmo, de propósito. Vem bastante no pincel. E esse é o B907 da Macrylan. Eu troquei o meu pincel porque eu quero que esse amarelo fique concentrado aqui. Tá, então eu vou aplicando, dando batidinhas, gente. Olha como é pigmentado! Tudo bem que por baixo temos aqui um primer, tá grudentinho. Mas eu fiquei mesmo assim bem chocada com a cor, que tá muito bonita, sabe? Vibrante, assim, na medida. Embora seja um tonzinho bem claro. Gostei, galera. Gostei mesmo. Tá aplicado, agora eu vou voltar no roxo, que a gente aplicou aqui nesse meio, pra entrar um pouquinho no amarelo e a gente trabalhar nessas transições. Então, eu vou entrando com o roxo no amarelo de uma forma muito cuidadosa. Porque eu tô com um pincel um pouco maior do que o anterior, né? Do amarelo era um pincelzinho bem pequeno. Então, aqui eu vou bem na calma, pegando pouco roxo. Porque se eu for com muito produto, muita sede ao pote, eu invado completamente esse amarelo e daqui a pouco não tem mais nada de amarelo, entendeu? Maquiagem super colorida, já trouxe várias pra vocês, entende? Então, tô tentando, quando eu vou fazer alguma coisa nesse sentido, usar cores, combinações, que talvez eu nunca tenha feito ou que eu tenha feito bem pouco, sabe? Pra realmente tentar trazer outras coisas pra vocês. Degradê com 5, 6, 7, 8, talvez 10 cores é o que mais tem aqui, tá? Principalmente nas semanas das paletas. Então, é isso, tá? Basicamente, pra vocês entenderem, mas aqui embaixo depois a gente vai usar azul. Eu tô bem curiosa pra ver como vai ficar tudo junto. E eu consigo reparar, gente, a repartição das sombras, sabe? Não é das piores, mas eu já tô aqui um tempinho depositando sombra, uma em cima da outra e tal. E esse risco entre uma cor e outra
tá um pouco sutil, não tá tão gritante na maquiagem, mas ele tá aqui. Então eu preciso dizer pra vocês que não é uma paleta incrível, não fez degradês lindos aqui na minha opinião, mas é uma paleta legal porque as cores são muito vibrantes, são bonitas, a entrega é boa, vem bastante. Enfim, tá? Só pra vocês terem essa noção. Estamos chegando em algo, meu povo. Estou gostando de vocês. Ai, gente, sem querer fiz uma make com as minhas cores no Instagram. Tô apaixonada. Mas vou botar outra cor aqui, já já acaba essa graça aqui do rolê. A gente vai testar o sérum facial de coco da linha Melus. Se vocês estiverem ouvindo algum barulho aí, gente, tava impossível gravar, totalmente fechada. Tá muito calor no dia de hoje, essas luzes esquentam pra caramba. Então liga o ventilador, tá? Vocês me desculpem. Bom, esse é o sérum da linha Melus, sérum facial de coco. É um super lançamento, vocês já encontram na loja da Shopee. Sério, esse sérum tá incrível. Eu já usei ele umas 4 vezes e eu tô apaixonada. Tipo, eu só quero usar esse sérum. Ele é nutritivo, ele tem água de coco, leite de coco, fito esqualano e extrato de aloe vera. Esse é um sérum extremamente hidratante, eu realmente tô amando. É mais um sérum que tem aquela textura mais em gel, ele não escorre com tudo. Se espalha muito bem, como todos os outros sérums da linha Melus. Mas esse aqui já saiu na frente, gente. Esse aqui já é o que eu tô mais usando de todos, que eu realmente senti a pele muito, muito, muito hidratada. E o que é o preço desse sérum? R$ 9. R$ 9. Vocês têm noção? Esse é um sérum que não faz nada nos poros. Também não promete, só tô informando vocês. Tá vendo? Ele fica levemente grudentinho e eu acho isso muito legal antes da base. Hoje nós vamos utilizar uma base nova que eu tava muito curiosa pra testar. Essa base custa R$ 15,50 e eu tenho na cor 200. Espero ter acertado no tom também. Eu vou fazer a aplicação e a gente vai ver as primeiras impressões realmente. Tem aqui uns emojis também. Achei bem numa pegada mais jovem, assim. Aqui na caixinha fala que é uma base sérum vegana, tem niacinamida, ácido hialurônico, vitamina E, extrato de chá verde e é efeito mate. E eu tô agitando porque fala pra agitar, tá? Uma coisa que eu achei muito diferente é que aqui tá escrito que é vegano de verdade. E aqui nesse selo do Brasil, digamos, tá escrito Made in Terras Tupiniquins. Gente, que diferente, né? Então vamos pra aplicação. Vou começar colocando aqui na minha mão. É uma base sérum, mas ela não deu uma escorridinha. Tocando na base, eu não sinto algo grosseiro, sabe? Eu sinto realmente algo como se fosse um pouco mais leve, de fato. Vamos lá, então, fazer a aplicação. Acho que a cor vai dar certo. Vou dar batidinhas com a minha esponja. Ela está úmida. A cor realmente ficou boa, a espalhabilidade foi super tranquila e eu achei que ela ficou muito bonita na pele. Coloquei zoom pra vocês verem, com base, sem base, achei que ficou muito, muito, muito bonita. Não sei, né, todos os testes, não sei duração, não sei de nada, mas por hora acho interessante, é o tipo de base que eu gosto, sabe, que cobre e não fica com aspecto pesado. Então isso aqui me ganha bastante. Vou utilizar mais uma vez esse contorno. Esse trio, na verdade, né, pra fazer a parte de contornos da pele. Esse triozinho tem na loja e tá R$ 11,50. Vocês têm noção? Hoje eu vou utilizar a versão B, mas já tem um vídeo aqui também utilizando a versão A, que eu vou deixar linkada aqui em cima pra vocês. É um triozinho sensacional, gente, porque ele tem aqui um bronzer, que é um produto com brilho. Tem um iluminador, ó. É porque eu falei brilho, a minha cabeça bugou. Um contorno cremoso aqui no meio e um contorno em pó opaco. Então, eu acho que é uma paleta muito completa pra trazer as sombras pro nosso rosto, pra nossa maquiagem. Eu gostei muito desse lançamento da Specolors. Inclusive, as duas paletinhas estão incríveis e fica a dica pra vocês. Eu vou usar o cremoso. Esse aqui é um pincelzinho de um kit que eu comprei lá na 25. Um kit da Mandala. Mas é um pincelzinho muito legal porque eu consigo esfumar bem os produtos com ele. Esse é um produto tão legal, gente, que ele se esfuma com muita facilidade. Eu realmente achei demais. Só acho que tinha que ter uma outra paleta, uma terceira, com cores ainda mais escuras, pra dar pra mais pessoas utilizarem, sabe? Vou utilizar o pó solto da Playboy. O meu é na cor 1. Esse pózinho dispensa comentários, né? Todo mundo já sabe que ele é muito legal. Vou utilizar o contorno em pó da paletinha Lovely, da SP Colors. Só pra ficar um pouquinho mais forte, porque é o que eu gosto, tá? Eu gosto de um contorno mais aparente na maquiagem. Principalmente porque meu olho tá bem aparente, né? Aí converso o rolê inteiro.
De blush eu vou utilizar da linha Love Me da City Girls, que saiu aqui um vídeo, já falei pra vocês. Eu testei dois coraçõezinhos desse, né, que são duas cores. Lá vocês vão encontrar por R$8, tá um preço muito, muito bom. E do outro coraçãozinho, né, do outro duo, eu já utilizei as duas cores nos últimos vídeos que eu postei aqui pra vocês. Desse aqui, a cor que eu utilizei foi essa daqui, ó, laranjinha com brilho. Foi a cor que eu utilizei no vídeo que eu testei esses produtos da City. E aí ficou faltando essa cor aqui que eu não usei ainda em nenhum vídeo, então agora eu vou utilizar essa. Pego aqui. Ah, que tonzinho bonitinho, gente. Eu achei que ia ficar bem mais discreto do que ficou. Ele é levemente cintilante, sabe? E ele parece muito discreto, mas conforme você vai construindo, ele vai aparecendo na maquiagem. E eu achei a cor muito bonita. Vou aplicar hoje essa bruma, gente, que eu usei num dos últimos vídeos aqui com vocês e eu fiquei em choque com essa bruma Stay Fix da Ruby Rose. É a bruma efeito matte. O que que eu gostei dessa bruma? Eu fiz um teste no vídeo, tá? Num dos últimos aqui postados pra vocês. Tem essa bruma na capa, inclusive, tá? E eu fiz um teste. Eu passei uma sombra aqui, borrifei a bruma e passei outra sombra aqui, a mesma sombra aqui, e fiz o teste do atrito depois que a bruma secou. E aonde eu apliquei a bruma, ficou mais resistente a sombra, sabe? Não saiu quase nada. Eu fiquei bastante surpresa, gostei muito. Estou aqui falando novamente pra vocês, mas lá na loja da Shopee vocês não vão encontrar essa versão matte, mas fiquem de olho porque pode ter reposição, vocês vão encontrar a versão glow. E fica a dica, inclusive, se você prefere realmente algo mais glow, que eu sei que muita gente prefere. Os ativos devem ser os mesmos, porque é da mesma linha, Stay Fix, acredito eu que vai fixar tanto quanto essa daqui. A bruma por lá tá R$13,99. Com o pincel 5 do kit da Louis Ancy, eu vou vir nesse azul clarinho. Veio um montão no pincel. Deposito aqui, ó, abaixo do meu lápis de olho, meio que selando esse lápis de olho. Esse lápis de olho que eu usei é o da Pop, da linha Neon Lights, na cor 6. Eu não sei se eu indico, não sei, realmente. Achei mais ou menos, porque aqui nesse primeiro olho que eu passei, deu uma machucadinha, sabe? Aí foi apontar, quebrou a ponta, os caramba. Mas assim, não é péssimo, tá? Mas eu costumo preferir achar mais macios os lápis da Fenza. Nesse caso do lápis, eu só tô mostrando pra vocês, tá? Esse lápis é muito antigo, então infelizmente vocês não vão encontrar na loja da Shopee. Mas eu vi que lá já tem os lápis coloridos da linha Melu. Devem ser muito bons, então fica a dica. E agora, pra finalizar nossa maquiagem, vou utilizar o iluminador da linha Melu, que eu já falei pra vocês, que é simplesmente o melhor iluminador que eu tenho em toda a minha coleção. Ele é um iluminador cremoso, essa daqui é a cor 3, que tem esse fundo mais rosado. Eu dou uma boa esfregadinha assim do pincel, porque como é cremoso, eu esfrego bem pra vir, sabe, no pincel. Simplesmente um dos iluminadores mais lindos que eu tenho, gente. Traz um brilho sensacional pra maquiagem. E eu resolvi utilizar ele novamente porque teve reposição na loja da Shopee. Então aproveitem, gente, porque essa cor aqui é muito difícil de encontrar. Se você tava querendo, já corre lá, que eu tenho certeza que vai esgotar rápido. Olha isso aqui, gente. Que maravilha! E esse iluminador tá por R$12,50. Essa, então, é a nossa maquiagem do vídeo de hoje. Eu gostei bastante, porque as cores que tá nos meus olhos são cores que eu gosto muito. Eu não lembro se eu falei o preço da paleta pra vocês, mas ela tá R$48 lá na loja da Shopee. É possível fazer um esfumado bacana, mas dá um pouquinho de trabalho. Eu ainda acho que é uma paleta legal, mesmo tendo dado um pouco de trabalho, porque eu consegui fazer um esfumado bonito, uma potência legal aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Então assim, entrega assim, potência, é uma cor viva, eu gosto muito, muito, muito disso. E eu tô suspeitando que essa cor roxa que eu utilizei no meio, ela que deu um rolê ali de complicar, entendeu? Pode ser também, porque às vezes numa paleta tem um tom ou outro que não é tão fácil assim, né? Então eu vou continuar testando. Sobre a base, que é outro produto que a gente testou hoje no vídeo, eu achei muito interessante, eu achei que ficou muito bonita na minha pele, eu quero continuar usando. E depois eu vou fazer os testes também, transferência, água, durabilidade. Se de todos os testes ela for ruim, pelo menos eu uso ela pra gravar vídeo, porque eu achei que ela ficou muito bonita. Tô olhando no visor da câmera e tá filmando de uma forma muito bonita, sabe? Vou puxar no zoom de novo pra vocês verem, ó. Caracas, mano, que acabamento lindo! Sério.
Eu continuei só com gloss, tá? Na cor 6, linha Love Me, da City Girls. Continuei, inclusive, com a minha tiara rosa, porque traz mais cor pro nosso look. E eu amei tudo isso aqui. Deixa o like se você gostou do vídeo. Comentem muito pra eu saber o que vocês acharam dos produtos, da maquiagem. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Se você já usou algum desses produtos, também me conta aqui, principalmente a base e a paleta, que eu tô muito curiosa. Se vocês já conhecem, se vocês já testaram, como foi por aí, eu quero saber, tá bom? Se inscreve pra continuar acompanhando todo o meu conteúdo. Eu tô sempre falando de maquiagem por aqui, de lançamentos. Não se esqueçam que aqui embaixo no bloco de informações tem o link da loja da Shopee, tá? Na tela tem outras opções de vídeos, são vídeos muito legais e eu te espero lá também. Um beijo no Cora e até o próximo vídeo.